Bom, tá legal. Estou aqui com o garotinho André, que é um dos craques da equipe do Belo Monte, né? Belo Monte contra Maribondo. Daqui um pouquinho faz esta grande final para fechar com chave de ouro. E o André, que é um dos destaques da equipe do Belo Monte, ele fala da expectativa, ele fala da emoção desta grande final, sem dúvida. Agora, eu acho que o mais importante é essa integração entre os amigos, hein, André? Isso aí, é verdade. A gente vem aqui o ano inteiro brincando e confraternizando aí com todo mundo. É a final hoje, a gente vai jogar sério aí para conseguir essa vitória para a família que vem participar, vem assistir também. E evidentemente já são 29 anos, tradição aqui do Santa Amália, né, do colégio aqui do Santa Amália, e aqui os pais participando, fechando a última do ano aqui com chave de ouro, com um belo almoço especial, que beleza. É isso aí, fechando o ano com chave de ouro, futebolzinho, churrasco, mas e... Maravilha, agora aqui, claro, você, a sua emoção é, sem dúvida, para ganhar a competição, ganhar o título. Mas claro que futebol é sempre uma caixa de surpresa e, sem dúvida, o jogo realmente promete. Promete sim, adversário aí é casca grossa, mas eu queria falar que é rapidinho o nosso goleiro Kian, que é simplesmente sensacional. Sou fã dele. É bom ressaltar que temos o goleiro, o seu Kian, que é uma grande figura, grande goleiro. Ele que já está aí há vários anos, hein? Junto aí com vocês, chegando os novos para dar sempre continuidade, hein, André? Exato, é isso aí. O Kian é espelho para a gente tem que olhar para ele com carinho, com orgulho, porque ele é simplesmente fora de série. André, olha, boa sorte nessa grande final e que saia vitorioso. Claro que vamos ter muito jogo pela frente. O time do Maribondo também quer ganhar o título. Claro, todos querem ganhar, mas o que vale é esse grande congraçamento, hein, André? É isso aí, verdade. Vamos jogar com seriedade aí para tentar ganhar. Bom, tá legal. Falei com o nosso querido André, da equipe do Belo Monte. Eu falo agora com ele também, um dos craques da equipe, evidentemente, do Maribondo, que vem para esta grande final para fechar com chave de ouro aqui do Santa Amália, hein, meu caro garotinho Robson? Bom dia para todos. Vai ser um jogo difícil, muito difícil, porque nós estamos desfalcados. Um dos melhores jogadores foi expulso, então nós temos poucas pessoas para jogar. Mas, mesmo assim, vai ser um bom jogo, porque os dois times têm jogadores bons. O time está desfalcado, como é que é? Desfalcado devido à expulsão de um dos melhores jogadores do nosso time, que ajudou a gente a chegar até a final. Mas, de qualquer forma, ainda assim, a chance do Robson, olha, boa sorte do jogo, vamos para o jogo, vamos para a grande final para fechar com chave de ouro, tá certo, garotinho? Obrigado, até lá. Um bom jogo para vocês, tá? Legal, árbitro, nosso segundo, junto com o nosso querido Regis. Vamos para a reta final, vamos fechar com chave de ouro o 29º torneio de futsal aqui do Colégio Santa Amália. São 29 anos que leva o nome do nosso querido Zequinato, grande seu Osvaldo, em Marco. Na verdade, assim, esse é o 29º torneio, o torneio rola o ano inteiro e agora vai ser a final da ouro. O time do Donato não era um time que poderia chegar à final, mas é um time que foi somando forças durante o torneio, pegou um padrão de jogo e hoje vem como favorito. Se existe favorito, é o time do Donato. A outra equipe pode surpreender? Pode, porque o Robson é um grande jogador. O Robson pode fazer a diferença juntamente com o Ari. O Ari é um carinha que ele estava machucado e agora está 100%. Agora é com você, Denis. Vamos trabalhar. Está legal dirigir o nosso Marcão, aqui o árbitro Regis junto com o Luxemburgo, autoriza, a bola já está rolando, aí vem o André, né, quando ele domina, trabalha, vem pelo monte, André, ele mandou, tentou, rapaz, Tomavi, grata surpresa, manda a bola direita, aí vem Maribondo, tenta ali com o garoto, vamos tocar ali, mas atrás, a bola lançada aqui na frente, trabalha aqui, a frente aqui, tentando, monta a bola, agora sopa aqui, todo mundo, todo mundo, Maurão, atenção, a bola, pro gol, mas pra fora a bola dele, chutada venenosa. Outra vez, hein, mas a bola pra fora, hein? Diga lá, hein, Marco. O Kumada já tá jogando com um jogador surpreso, ele tá jogando atrás da zaga e por duas vezes já surpreendeu. O jogo promete. A
a bola atrapalhada do gol de Palomino, do socorro, rolou, atrapalha Marimondo, a bola enfiava ali na ponta direita, aconteceu uma etapa inicial 0-0, galera, na grande final, aí vem Belo Monte, a bola foi para fora, é só lateral, a bola vai ser trabalhada, vem tornando lá a distância, deu o número 9, vai rolar a bola, o nosso Donato já rolou, além do número 9, confirmando aqui o nosso Silas, melhor de Silas, rapaz, os grandes Silas, rapaz, aí vem do lado esquerdo, esse sim, o grande Maurão, aí vem Belo Monte, bola com o Kian, Kian, bola com ele, olha lá, olha o Maurão pro gol direto, ficou lá agora o Diego, dentro do Belicão, lançamento ali na direita, bola chutada pro gol, o goleiro Kian, Silas manda o tiro, passo aqui, fez a bela defesa. Silas vem para a cobrança do lateral. Olha Silas, lado direito, 0-0, começou deste primeiro tempo. A bola chutada para o gol, foi para fora. E no garotinho Robson, atenção, bola aqui do Belo Monte, aqui 0-0, o tempo vai passando, galera. Aí vem para a cobrança, a bola com quem? Rola agora, bola devolvida. Ali do lado esquerdo, recolhe, vem Maurão, Maurão negócio. Rola a bola, devolveu aqui para o André. André, bota no saio, domina, vem caminhando André. Vem Belo Monte, rolou na bomba. O Bolão, olha pro gol, pintou de novo, goleiro. Diego! O cruzamento do Tomabe, vem Tomabe! Ele rolou batendo no garoto Robson, a bola foi pra fora 0-0, hein, galera? Aqui daqui um pouquinho, depois da grande final, o Marcão realmente vai fazer a premiação, aqui com o José Cuidado, né? Com o nosso Santa Cruz, grande Santa, grande Santa Cruz, o Feijão, atenção, bola entrada lá pro André, devolveu, olha o Tomabe pro André, vai bater, cruzou em cima da zaga, tira a zaga, sai jogando o Marimondo, olha lá, galera, olha a resposta do Marimondo. Houve a falta. Houve a falta e o Regis entendeu que foi uma falta involuntária, por isso ele não aplicou o cartão amarelo. Maravilha, por dentro da palma que a mete do Marimondo, vai para a batida, vai para a cobrança do garotinho, Robson vem aí, e vem tudo Marimondo, nosso Robson, preparado, autorizado pela arbitragem, aqui vem o nosso Luxemburgo, junto com ele, o Regis, bola toda com o garotinho, o Robson foi para fora, vem ele, o nosso Silas, aí Cáceres com a número 9, vem para a cobrança, vem para a batida, Robson domina, recolhe, domina, vem Marimondo, 0-0, daí para o Silas, sobrou para o número 8, olha o Orlando, vem ele, vai para o Orlando, olha o Orlando, melhor para o Robson. Também Robson, ah, é o André, olha o André, manda a bola à direita do goleiro, é pro time do Marimondo, bola favorada aqui pro Marimondo, vem Diego, Diego virou do lado esquerdo, recolhe Robson, Robson marcado pelo nosso Orlando, intercepta do Mavi, atenção, vem ele, Silas, rolou, atrasou, bola pro Diego, Diego soltou ali na direita, não, a bola foi pra fora, hein, Marco? É, caiu no pé errado do Ari, o pé errado, o pé bom do Ari é o esquerdo, caiu no direito. A bola foi pra fora, saiu essa bola. É pro time do Marimondo, tá certo com o Diego. Lançamento lá na frente. É, não tem problema, glorioso. Número 62 é Ari em Marcos. O Ari, ele tá com problema de fuso horário, que ele acabou de chegar da Bósnia, então ele não dormiu direito e tal, mas ele sabe jogar bola. Então vamos observar ele durante a partida. Legal aqui, 0-0, Belo Monte versus Marimondo. Aí está o nosso Donato, vai matar o Donato. O Pinheiro recolhe e trabalha, vem o centroavante aqui, o Bande Bola Silas, passou, olha o nosso Orlando, rolou, adiantou, pintou, chutou, Orlando aqui na direita, a bola foi para fora, saiu essa bola, ficou pro Diego, e vem aqui no time do Marimondo, com o time de partida 0-0 aqui na grande final, valendo ouro. É, o time do Marimondo está com dois grandes golpes. O Marcelo Carioca, que é o Consentino, que foi punido com um cartão, e o Filiberto, que é o camisa 10, que teve que fazer uma viagem a trabalho. Então são dois grandes jogadores faltando o Marimbono. Mas mesmo assim, o Marimbono está fazendo valer a qualidade do time e a tendência aí de fazer uma grande partida. Vem Robson, vem pelo Marimondo, a falta vai ser cobrada, olha o nosso Robson com a número 8, pelo time do Marimondo, é contra o gol do goleiro Kian fica preocupado, atenção galera, a falta vai ser cobrada, vem aí Robson, ao lado do Silas, autorizado Robson, barreira formada, chutou pro gol, bateu na barreira, a bola vem pra fora aqui, lado esquerdo, vem pra batida, vem pra cobrança aqui, o número 5, o grande Edu cobra rapidinho, rola essa bola com o nosso Robson, reversão pro time do Belo Monte, não entendi, hein, não, bota aqui pedindo a cobrança, só lateral, não é isso, hein, Marcos? É, ele está pedindo para dar espaço de 5 metros ainda para poder bater lateral, só isso. A bola chutada pelo Robson, a bola foi à esquerda do Kian. Aí vem o goleiro Kian, vem Kian, ele devolve, solta com o garotinho André. André lança a bola do lado esquerdo, Orlando virou na direita com o Mavi. Olha o garotinho com o Mavi, recolhe, vai bater com o Mavi. Só que o cara está marcando, aparece André. André, opa,
O árbitro Luxemburgo parou, aponta a marca, falta. Diga lá, hein, Marco. E a torcida até começou a pedir para o Donato entrar. Não sei se é por algum motivo, se o Donato tem uma graninha para o pessoal, mas a torcida pediu para o Donato entrar. Deve ser uma grande. Atenção, vem ele. Ele bateu com o Mário, rolou, pintou o André, bateu. Belo Monte 1, André com a número 10. Agora o passe foi açucarado, hein, Marcão? É, o Kumabi deu um passe realmente açucarado. E outra coisa, o André já entrou na partida como artilheiro. Então agora mais um pro caixa. André, parabéns. Tá legal, voltando a bola pela parada. Volta agora com o Robson, ajeitou, dominou, rolou, pintou. Mas aparece o André. André, né, quando vem, virou Belo Monte. Portanto, falta, foi desarmada ali o garotinho. André, pelo time do Belo Monte. Um gol a zero, vai vencendo aqui no primeiro tempo. Fazendo a grande confraternização, fazendo a integração social entre aqui os amigos, entre os associados, hein? A minha falta vai ser cobrada aí, galera. É pro time do Belo Monte. Aí vem ele aí, Orlandão, com a número 8. Grande Orlando. Orlando vem pra batida, vem pra cobrança. Orlando rolou, devolveu. Robson aparece por ali, soltou pra ali. Melhor agora com ele, Maurão. Ficou caído, está caído lá o garotinho Robson. O árbitro, o Regis, junto com o nosso Luxemburgo, a ponta marca. Grande Regis. E o Luxemburgo, a minha volta vai ser cobrada. E vem vindo aí o garotinho Robson. Vem pela equipe, é do Marimondo. Aí está o nosso rolou ali na direita, recolhe ali, fez o cruzamento, aqui na esquerda para ninguém, a bola saiu, ficou pro Maurão para fazer aqui a movimentação de bola com a meia dúzia, e o Donato está aqui com a número 9 do banco de reservas. Aí a bola com o Kian solta com o Maurão recolhe, domina, vem Belo Monte, abre os braços, nosso Maurão rolou aqui na direita, atenção, tira aqui a zaga, galera, com o grande, o nosso Edu, a bola saiu, ficou de graça, lateral, é lateral lado esquerdo para a equipe do Marimondo. Vem ele aí, Silas, com a número 9, aqui do lado esquerdo, Silas da cobrança, rola a bola, Robson, olha o Robson, dominou, recolheu, devolveu, atenção ali com Silas, domina, está cercado, chegou ele, Maurão por ali, cortou, mandou a bola para fora, Maurão, é pressão do Marimondo, com o Mabi, ele manda a bola para fora, com o Mabi, aparece pelo time do Belo Monte, aqui 1-0, vai ganhando o jogo, gol marcado pelo André, o time do Belo Monte, a bola foi para fora, galera, Kian, ficou de graça pro Kian, aí vem o goleiro Kian, vem para reposição, ele solta a bola pro garotinho branco ali do meio do João André. André já foi pra frente. André vem marcado por dois. Robson soltou pro Silas. Tirou lá atrás, afasta finalmente o André. Aí vem Orlando. Marcado pelo garotinho. Tira de qualquer jeito. Aqui a zaga Maurão. E acendeu ali o nosso Robson. E tentou ali o nosso Robson. Olha o Maurão. Provou direto. Diego foi lá. Praticou a defesa. Ele lançou no ataque. Cortou Orlando. Houve a falta. Falta do nosso Ari. Falta do Ari, rapaz. Aí a falta vai ser cobrada. Vem aí a equipe, e vem portanto, vem a equipe do time do Belo Monte, do André, tocou de calcanhar, Orlando, bateu pro gol, a bola foi à direita, escanteio determina, portanto, a arbitragem, Orlando na cobrança, aí vem André, atrasou, Maurão bateu, a zaga manda a bola para fora, galera. Aí do time do Marimondo, lateral, lá descendo com o Orlando. Vem com o Mabi, com o Marimondo, rolou, devolveu. Até agora chega aqui a zaga, vou bola com o nosso Edu. Vem para movimentação de bola. Olha o Edu, rapaz, deixa com o garotinho Robson. Robson domina, recorde, vem trabalhando o nosso Robson. Com o placar de 1-0, vai vendo o jogo. Robson manda a bola para fora, o tempo realmente vai passando. Aqui na mesa, agora o Phil Palmer. Aqui na mesa, e esse tem seu Palmer. E essa final, esse Palmeiras? Olha, essa final é muito importante, o pessoal está se empenhando bastante. Os dois times estão bastante. Os goleiros estão fazendo a diferença nos dois últimos jogos. Cuidado com o... Legal, portanto, realmente a bola atrapalhada com o Edu. Edu pro Robson, domina, vem Marimondo. Olha o Garcia, o Robson. Está marcado aqui pelo Comabe. Comabe toca aqui na marcação. Chega por aqui ele. Vem o nosso Maurão, manda
a bola para fora. Lateral, lado esquerdo, vem Marimbondo, vai perdendo pelo placar de 1-0. Aí está o número 8, Robson, recolhe em fila pro Robson, tirou cortando. Aí está Kumabi, Kumabi, ajeitou, rolou pro André, pro Kumabi, vem Kumabi, melhor pro Ari, Ari, rapaz, a bola foi para fora. Mas a vitória é uma falta, pintou falta e pintou exatamente pro nosso Kumabi. A falta ali, o Regis, cartãozinho pro Kumabi. Ali a falta vai ser cobrada, vem o time do Marimbondo, e vem com o Robson. Robson preparado, vem para a batida, vem para a cobrança da falta pelo Marimbondo. Olha o Robson, rolou, devolveu, bola com o Edu. Edu recolhe, domina o Edu. Edu chutou pro gol direto. A bola foi para fora. A bola saiu à direita do goleiro Kian, grande Kian. É mais uma final do 29º torneio de futsal aqui do Colégio Santa Maia, aqui com coordenação do grande Santa Cruz. Aqui o Zafinado, o Sérgio, aqui o Marcão. Olha a bola pro gol. Marimbondo dá resposta contra o Belo Monte. 1-1 no comecinho deste primeiro tempo aqui na grande final. Silas com a número 9 fez a diferença. Ele, aliás, faz a diferença, o grande Silas. Quem tem Robson, tem tudo. Portanto, a falta pro time do Marimbondo. Marimbondo e Belo Monte de um lado. Outro Robson, atenção galera, aí a falta vai ser cobrada. Aqui o nosso Luxemburgo, junto com o nosso Hesse, aí a falta vai ser cobrada. Preparado Robson, na dobrança, levantou ali na boca do gol. Kian saiu, fez a defesa. Kian vem pra aqui, posição, ele mete a bola com o garoto André. André, Orlando aqui pela direita, Orlando chutou pro gol, tirou a minha vaga. A bola foi chutada pra fora, a bola foi desviada. É escanteio, escanteio para o time do Belo Monte, Orlando na cobrança, bola rolada. Agora sim, o nosso Luxemburgo, ele determina a porta, a bola para a equipe do Marimbondo. Vem o Diego, rapaz, Diego vem para a rede do Diego, aqui com o placar de 1-1 nessa grande final, Marimbondo, reversão. Portanto, aí determina o nosso Luxa, aí a bola vai ser trabalhada em favor, é do time do Belo Monte, inverteu, tá legal, aí o árbitro aponta a marca do nosso Luxa, junto com o Regis, em favor do Belo Monte, falta perigosíssima contra o gol do goleiro Diego, uma falta perigosíssima, é bom momento para o time, somente do Belo Monte. Ali o André, ele vem para a fila, vem para a cobrança, aqui do lado esquerdo, olha o André, preparado, posicionado, aí está o árbitro Luxemburgo, vai autorizar, junto com o Regis, contra o gol do Diego, é contra o gol do Marimbondo, autorizado, o André, rolou pro gol, tirou o Diego, com a bola, chutou pro gol, e a arbitragem aqui parou, portanto, parou a arbitragem, aponta a marca, é o Marimbondo, se salva do segundo gol. Bem plantado aqui na etapa inicial. Aqui realmente a bola, realmente vai ser rolada. Falta, falta em favor é do Marimbondo, é contra o gol do goleiro Kian. O Kian fica preocupado, o Kian fica apreensivo. Aí a falta vai ser cobrada, galera. Vem ele aí, tem o Robson se aproximando. É pro Marimbondo, Robson, com toda a sua experiência, garotinho esperto. É contra o gol do Kian, é direto, é contra o gol do goleiro Kian, fica ali preocupado o Kian. Robson posicionado, preparado Robson, agora sim vai ser autorizado pela arbitragem. Vem ele aí, o Robson, é contra o gol do Kian, preparado o garotinho Robson, pode ser agora mais um, é pro Marimbondo, pode desempatar o jogo. Kian, ele fica na grande expectativa ali, mas preocupadíssimo, autorizado Robson, partiu, chutou! Robson, ele desempata.
vai ser reiniciado o Bragantino com esse placar de 2-1, Marivaldo. Saída de bola favorável do Belmonte. Tomar bola, bola, deixa Tomarão, passou para André, André, olha o André, o desvio do nosso Robson, escanteio do lado esquerdo, vem Tomado, aí vem pela equipe do Belmonte, olha o Tomado na ponta canhota, vai levantar a bola na boca do gol, aí está o Tomado, rolou, soltou, tomou, número 10, tirou lá o Robson, a bola fica com o Kian, Kian vem para que posição, vem Belmonte, olha de cabeça, Robson, a bola foi para fora, escanteio aqui na ponta direita, vem para a batida, vem para cobrar o André, olha o André, grande Andrezão, olha o André, cobra escanteio, bola rolada, vai sobrar do lado esquerdo, a bola saiu, ficou de graça, para a equipe do é do Marivaldo, aí vem o número 9, vem para movimentação de bola fila, rolou o devolver com o Robson, olha o Robson, filhada, adiantou e a bola já havia saído, é pro Belo Monte na defesa, Maurão na cobrança, olha o Maurão, deixa a bola com o garotinho, com o Mabe, levantou, atenção pro Orlando, cortou ali a saca, a galera com o Edu, manda a bola para fora, lateral pela direita, vem pra batida, vem pra cobrança, Orlando, pro Maurão, Maurão, olha o Maurão, chutou uma vaga, a bola vai sobrancer, tirou o Edu, vem no corte, vem ali, vem Marivaldo, Orlando, ali na marcação, saiu com, olha ele, que mergulhou nos pés do garotinho Ari. É, rapaz, aqui com o placar de 2-1, galera, 2-1, vai ganhando Marivaldo contra o Belmonte. Belmonte do nosso André. André vai perdendo o jogo. Aí o Kian, já estabelecido o Kian, Orlando na cobrança. Ele rola a bola, devolve a bola, volta com o Robson. Olha o Robson, recolheu, dominou, trabalhou, prende, segura, recolhe. Olha o nosso Robson, vai sobrecer agora com ele, com o Mavi, rola a bola. Já não valeu nada porque a bola já havia saído. Já termina a luta da Luxemburgo, junto com o árbitro Regis, aqui na grande final, aqui no Santa Maria. Vem ele, vem pra batida. Bola rolada com o Regório, vem Robson, vem da venda. Aí está ele, olha o nosso Fumabe. Vem marcado aqui pelo Robson, ganhou o Robson. É lateral, a bola toda pro Edu. Edu domina, passa a bola agora com o Cida, vem tirando. Vindo agora com o André, foi pra fora, ficou de graça pra equipe. É pro time do garotinho Robson. Aí vem o time do Marivaldo, grande Fernando. Ele lançou aqui no ataque, de cabeça Orlando. Vem com o Mavi, ajeitou, dominou, chutou em cima da zaga, volta com o Edu. Edu passa a bola agora pro Ari. Olha o Ari, a bola volta com o André. André Maurão, ganhou o Fernando. Lançou, Ari, vai bater o Ari. Com Ari, sorte pro nosso Kian, sorte pro Kian, aí vem o Kian, aí vem pelo Belo Monte, puxa o gol de empate, lança a bola no ataque, bola pro Grado, garotinho, André na direita, vem André, vem marcando o André, André que vem de novo aqui, vem pra cobrança, André rola a bola, resolve, atenção, Maurão, bola, André, pintou! Agora há uma falta em favor do Belo Monte. Aqui a falta vai ser cobrada. Vem ele aí o número 10, André. Grande André. Ele que sabe da coisa. É bom momento para o time do Belo Monte. Pode pintar o gol de empate. Em seu palmeiro. Nesse momento é uma jogada de grande perigo. Apesar de ser dois lances, os jogadores têm que se preparar e fazer uma jogada já ensaiada. Maravilha. Portanto, ali a falta vai ser cobrada. Olha o André. Ele rolou. Orlando bateu. Aí vem Robson domina, vem pelo Marivaldo, Robson levantou pelo alto, tirou o André, sobrou com ali, olha o Robson do lado, o Tomato, é o Tomato tá no jogo com a número 9, assim o Tomato fica aqui no banco de reserva, ali a bola quebra de já, trabalhada com a linha, chutou pro gol, ali o nosso filho, vem ali, olha ali, é, caiu lá, quebra de Maurão. Caído o Maurão, já restabelecido pelo time do Belo Monte. É o Maurão, do lado esquerdo ali, vem da batida, vem para cobrança, aqui com o placar de 8-2 aqui no comecinho do segundo tempo. Ali está o Ari, rola a bola, olha por fila, Tian, Tian.
manda a bola para escanteio, escanteio do lado esquerdo, vem para a cobrança, vem para a batida, ali tira sobre cima do nosso, ali do Maurão, a bola acabou saindo, é pro time do, é do Marivondo, lado esquerdo, fila pro gol direto, a bola foi para a bola, galera, ficou pro Fian, aí vem pelo Montemiro, olha o Fian, devolve o chão com Orlando, Orlando vem pegando, vem trabalhando, virou aqui na esquerda, tirou nosso Robinson, vem da frente, vem Robinson. Adiantou demais a bola, o nosso Lucha Luxemburgo marcou, Luxemburgo junto com o Regis, aqui a falta vai ser cobrada, vem aí, é o time do Marivondo com o grande Robinson, 2-2 em empate do jogo aqui na grande final do 29º torneio de futsal aqui do Colégio Santa Maia, sempre com o nome do nosso querido São Paulo, homenagem a ele, do grande Zequinato, atenção. O Robinson rolou, soltou pro Filas, jogou direto, Filas, a bola foi à direita do Fian, ali o Fian vem pra ver, posição de bola Fian, aí vem cortando, vem o time do Belo Monte, vem, lança a bola no ataque, pro Orlando, bateu pro gol! Sensacional do Pedro André, 3-2, vem ele, Donato rolou, pintou, goleirão, sensacional a cabeçada do André, o garotinho Diego salvou a pátria, André na cobrança, na batida, ali na direita, pressiona pelo monte, 3-2, virou o jogo, vem ele, olha o André, recolhe, passou, rolou, essa bola fica com o Vencila, Silas chuta em cima aqui do André, a bola foi para fora, galera, aqui a bola na direita, é pro time do Marivondo, vem ele aí, Silas, na cobrança, Silas, rola a bola, atenção, rola, chegou. Empata o jogo Marivondo, 3-3, e aí seu Palmeiras, não é brincadeira não, um grande clássico, uma grande final, ótimo jogo, hein? É um ótimo jogo, os dois times sim, merecem estar jogando essa final, muito importante, buscando sempre os gols, e vamos aí, vamos ver quem é que vai sair vencedor. Tá legal, portanto aqui 3-3 o jogo realmente, olha, emocionante, eletrizante, vem Orlando, passou pro André, André devolve, chegou a Silas, tirou o Robinson, matou no fim do André, recolhe o André, ajeitou, olha, chega para ver o Silas, dá combate, manda a bola para fora, aqui 3-3 em casa do jogo, numa grande final, a bola com Orlando, domina, recolhe, domina, passa a bola Orlando, aí está ele, vem Robinson, dominou, atenção, milha com o Kian, olha o Kian, mergulhou o Kian, defesa do goleiro Fian, um jogo realmente eletrizante de futsal aqui no Santa Maia desse ano de 2012, a bola saiu galera, é bola favorável é pro Belo Monte, vem ele aí Donato, Donato rola a bola com o André. André, olha o André, chegou por aqui o garotinho Robinson, vem ele aí o Donato, adiantou, tirou o grande ator rapaz, e vem ele ali, ali recolhe, chegou Orlando, Orlando ali houve a falta, o nosso Regis da ponta marca a falta junto com o nosso Lucha, aí a falta vai ser cobrada, vem ele, o grande Orlando, ele vai para a cobrança da falta. É pelo Belo Monte 3-3 empatado o jogo. Nesta grande final, com uma longa distância. Aí está ele, o garotinho Orlando, autorizado. Partiu, chutou pro gol, tirou a zaga. Olha! Corresponde, o Marivondo consegue manter o resultado. É,
galera aqui com o placar de 4 a 3, meu caro Marcão. E aí, Marcão, olha, um jogo sensacional. Onde se assistir, hein? Um jogo disputadíssimo entre Marivaldo e Belo Monte. Jogo é clássico do futsal do Santa Amália, fechando com chave de ouro, hein, Marco? É surpreendente do Marivaldo, é pela determinação. Tá trazendo aí o Ari, o número 6, que é um jogador diferenciado. Ele é do nível do Vassal. Vamos ver o que vai acontecer, é com você. Olha, o André chutou pro gol, houve desvio. Escanteio pro Belo Monte. E o Donato veio do grande Donato com a número 9. Escanteio já cobrado pelo Donato. Olha o André, Diego! Manda a bola pra lateral, pressiona. Aí vem Belo Monte. Esse é o número 8, Gardeu. Rolou aqui o nosso Orlando. Atenção, Donato! Mergulhou o goleirão, Diego. E o Donato, brincadeira não, rapaz. Entrou no clima da decisão, grande Donato. E complicou mais, ainda assim a bola foi pra fora, hein, Marco? Donato é corrinha, ele deixou de ir pra fazenda, pro sítio, deixou uma costela assando lá e ele foi jogar. Donato joga com habilidade. Tá legal, por conta da força, a bola do Guilherme, vem o Guilherme, vai vencendo o jogo, grande Guilherme, fica vencendo a bola sobre a fila dele também, ele vem Robson, olha o Robson, recorde, domina a bola, foi pra fora, de fila, ficou com o Maurão, Maurão vem pra cobrança, rola a bola, vem pelo monte, bola com Orlando aqui do lado esquerdo, o recorde chegou na cobertura, Silas, manda a bola pra fora, aqui o nosso Orlando, devolveu pro Maurão, Maurão recorde, domina, pintou, Maurão, atenção, olha o Robson, vai rolar, pintou pro Guilherme, botou com o Robson, pintou o gol ali. Falta de habilidade por aí. É pura falta de habilidade. Na verdade, ele deu um perigo de gol. Brincadeira, Ari, Ari. Caraca, Ari. Sabe jogar truco? O Ari precisa jogar truco, né? Futebol tem gente na mão. Truco, velho. Pelo amor de Deus, mano. E o Kian é um samurai, né? O bicho tem 79 anos, tá jogando bem. Brincadeira, mano. Então, ó, o único mais velho que o Kian é o não. O Bruno tá com 84. Aqui com o placar de 4 a 3, o Belo Monte vai descendo o jogo. Autoriza o árbitro, vende junto com o Lúcio. Bola toda do ataque, vem o André na direita. André rolou, pintou o Orlando. Orlando recolhe, ele está cercado, marcado. Vem Orlando, vem da marcação. Orlando deixa a bola com o André. André agora, ele dominou ali pela direita. Vem o André, ele roubou pro Maurão. Maurão passa a bola aqui do lado esquerdo, foi pra fora, saiu, ficou pro time do Marimbondo. Rapaz, é o nosso grande Silas, pro Robson. Robson marcado pelo Donato. Olha o Donato na marcação. Robson fez o giro, dominou. Levantou pelo alto, atenção de cabeça, o árbitro parou. Uma falta infantil do Silas. Não tomou cartão amarelo porque o juiz viu que não foi uma falta agressiva. Agora que o Panibol vem fazer é tentar fazer o gol. Aí pra cima e continuar com essa pegada. Vamos pro jogo. A falta cobrada pelo Garcia Orlando, o árbitro, o Regis parou. O Regis deu perigo de gol, porque estava passando um avião. Ele não sabia se ia jogar, ia atrapalhar o avião, por causa do negócio da Copa do Mundo. Aí está tudo complicado. Agora sim, o Luxemburgo também está entendendo o que está acontecendo com o Regis. E aí, quando o rapaz bebeu a bola rolada, olha o Robson, mudou a bola, pressiona ali pelo André, a bola foi para fora, ficou pro time do Marimbondo, Robson na cobrança, ele joga hoje desfalcado o time do Marimbondo, hein? É, tá desfalcado e hoje é o único dia que o Marcelo Carioca não vai tomar cartão. Opa, opa, opa! Falta perigo, não falta, mas em favor é do Marimbondo, marcou o Regis junto com o nosso Lucha. Aqui a falta vai ser cobrada, vem o time do Marimbondo, que ainda acredita, pede pelo placar de 4, tenta usar a trilha. A gente está perdendo o time do Belo Monte, do André, está na frente, vai ganhando o jogo nessa grande final. Olha o garotinho Diego, vem para a batida, rolou para o Robson, Robson domina, vem Robson, pisa na bola, faz o Greg. Olha o Robson, passou, sobrou finalmente com o Silas, devolve, olha o número 8, ali o garotinho, o Robson correu atrás da bola, a bola acabou saindo, ficou pro time do Belo Monte, não, é pra equipe do Marimbondo. Robson na cobrança, vem Robson, devolveu com o Silas pro Robson, vem, tirou ali o André, vem ele, então, olha o Donato, subiu na elegância, a bola foi tocada pra fora. É, a sua palavra foi bem sutil, elegância, foi muito bonito mesmo. Chutada para o gol direto, o pior fez a defesa. E bem importante o André. André venceu o time do Belo Monte. Rolou, devolveu aqui para o Maurão. Olha o Donato, driblou, rolou, pintou para o gol. A bola foi para
agora com uma jogada de craque do Donato, meu caro Marcos. Lá na terra do Oswaldo, na Praia Grande, os caras falam que o Mauro deu uma enxadada. É, rapaz, de Peiena, aí o garoto lançou, tirou, rolando, bola com o André, André, ali no ciclo central, rolou na direita, o Manobro, Orlando bateu pro gol, pra fora do gol, a bola do Orlando, Belo Monte vai vencendo o jogo na grande final, olha o que é, lateral, segura firme, o grande Pinha, lembra aqui, posição, ele solta rapidinho agora com Orlando, trabalhou, Robinson, pelo time do Marimbondo, vem ele do lado, olha André, pintou, bateu, goleiro Diego! Manda para escanteio. Grande jogada do André, que é um cara habilidoso, é o artilheiro do torneio. E a defesa do Diego realmente foi uma defesa de difícil posicionamento. Bacana mesmo. Opa, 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 opa. Agora o André, quantos gols marcou até aqui em Marcos? É, momento que ele tomou o cartão amarelo, pela atitude, ele nem acabou porque ele soube, percebeu que ele mereceu o cartão. Os gols, daqui a pouco eu não tenho o número certo, mas é o artilheiro já disparado, já que ninguém alcança mais. Atenção, Donato ajeitou, domina, segura, Donato, a bola ficou aqui, entrada, olha o Mauro, recolhe, domina, virou na direita para o Donato, na ponta direita, viu o Donato, ele rolou, rasteirinha, tira ali a zaga com o Robinson, vem Robinson, vem Marimbondo, passa a bola para o Silas, fez a finta em cima do Vasco Orlando, vem caminhando, vem trabalhando, aí vem o time do Marimbondo, bola com o Edu vira aqui da direita, a bola saiu, é para o time do Belo Monte vai vencer o jogo, vem para a batida, Maurão também joga barbaridade, bola com o Donato, esse é craque, rapaz, o Donato. É craque, Rebord. Colocou o nosso Orlando. Devolveu com o André. André domina, pisa na bola. Agora sim. Levantou pro nosso Donato. A bola foi pra fora, Marcos. É, e no time do Belo Monte está faltando um grande jogador que é o Zanon. O Zanon é um diferencial também. Ele não pôde estar presente hoje. Que ele foi assistir lá o Chelsea, ser campeão. Não sei que torneio que é esse. Mas ele já viajou pra ver o Chelsea. E o Corinthians? Quem ganhou lá o Japão? Não, hoje nós estamos só num dia de festa. Não pode ter briga de colégio. Não vamos falar de Corinthians, não. A bola que acabou saindo, saiu essa bola, pegou de graça para o time do Belo Monte. Vai André vem para a boa movimentação de bola, saiu o Donato, para a entrada do Comab, hein, Marco? É, vamos descansado, como você diz, né, o Donato ele deu um toque de elegância, e aí ele resolveu dar uma descansada, e entrou o Comab, e o Comab também está no meio da filhinha aqui no banco, vai dar uma tranquilizada na equipe. Agora vale falar do time do Robson, o Silas, eles estão jogando de igual para igual com todas as dificuldades, parabéns. Tá legal, portanto aqui aposta a bola do Diego, vem Diego, solta a bola, Diego, ele sai jogando com o garotinho Robson, lançamento pro Ali, chegou lá, Maurão, atenção, recolhe com o Mabi, lançamento pro André, tocou de calcanhar, vem com o Mabi, lado esquerdo, recolhe com o Mabi, voltou pro André bateu, Diego, Ali, manda a bola para fora. E na verdade assim, nesse torneio tinha um time que chamava São Simão, que é de propriedade do Sérgio Chigueta. Propriedade porque lá tem a democracia, né? Ele domina em tudo, é democracia. E o time do Chigueta não está fazendo essa final porque foi desclassificado na semifinal. Falta pro time do Marimbondo, falta em cima do garotinho Robson. Arbitragem para o Marco. Regis junto com o Lucha. Vem Robson pelo time do Marimbondo. Robson. Ele toda a bola pro Edu. Daí pro Robson, convida, atrapalha. Vem Marimbondo tentando o gol de empate. Ainda acredita. Bola pro Edu, voltou pro Ali. Lá desceu, recorde o Marco Ali. Devolveu essa bola, melhor pro Orlando. Vem pelo mande gol Orlando. Orlando passa a bola pro Comadre. Daí pro Orlando. Orlando ali pela direita. Ele tá solto na livre. Paixão rolou. Agora sim, André, vem caminhando, ele não passa pelo nosso Silas, manda a bola para fora, mas ganhou lateral, garotinho André, vem pelo Belo Monte, 4-3, bola para o Maurão, André, lado esquerdo, ajeitou, rolou, tirou a zaga, tirou, cortou o Edu, vem Robson, vira com o Maurão, olha o Maurão, com o Mabi, passa a bola para o nosso Ronaldo, vai bater para o gol, chutou para o gol, pintou, o Diego, olha uma bola do André, para fora do gol! Pra fora do gol, hein, Marcão? E o Kian falou uma palavra em japonês, falou nhoque, nhoque. E o Donato pensou que fosse lá do almoço. Já o Donato falou, pô, mas já é o almoço? Esse é o nosso grande Marcos, que daqui um pouquinho vem com... Atenção, André, bateu pro gol! André! Quase. Mas um pouquinho depois da grande final, vamos ter a premiação. O Marcão vem aí, o nosso Marcos, o Santa Cruz, o seu Zé Quinato.
O Sérgio na premiação, entregando aqui os troféus em Marco. É, daqui a pouco vamos terminando aqui, vamos partir para a premiação. E o Orlando concorre nesse evento de votação para o jogador revelação. Sem falta, hein? Orlando juntamente com outros jogadores. É, o Marão, revelação. O Palmer, revelação. O Palmer depois vai revelar. Revelação. Isso é o Bruno, rapaz, né? Jogaram uma barbaridade aí nos dois, né? É, hoje, por exemplo, no dia de hoje, por exemplo, o Marcelo Consentini não pegou nenhum cartão. O pessoal fala que toma cartão todos os jogos, hoje o Marcelo não tomou. Que fique registrado isso. Nem o Palmer. O Palmer não tomou nenhum cartão hoje. Hoje ele não tomou. Tomou um menino de 62. Diego fez a defesa, vem pra aqui, todo céu vem pelo Marimundo. Aqui, segundo tempo, aqui o nosso querido Rodrigo. Vem, Rodrigo, você quer recuperar essa grande final, aqui dos amigos, aqui do Santa Maia. E agora que vale mesmo essa festa de todos os anos, que é o mais importante, hein, rapaz? Muito bom, vale a festa mesmo, com fraternização. Um ano muito bom pra todo mundo aí. E tá joia. Agora a chutada pro Bruno, a bola pra fora. Legal, e você, Rodrigo? Legal aqui, eu vou confirmando pra vocês, galera. 4 a 3, olha o goleiro aqui, assim, olha foi pra fora. É, rapaz, fora foi da nossa. Veio o Calemonte, bola toda com o André. Mas ele também é trabalho grande, artilheiro da competição. Lançamento pro Comab, a bola desviou, foi pra fora. Ficou de graça o lateral para a equipe do Marimbondo. Vem para a partida Edu Recon de bola agora com o nosso Robinson. Vem Robinson, pisa na bola, faz o break, Robinson, lançamento direto. E é defesaça! Manda a bola para escanteio, já cobrado por ali, vira, chutou para meio para fora. Agradece Tian, é do time do Belo Monte vai vencendo pelo placar de 4, centro da frente aqui, realmente na fase complementar. Aqui do Santa Maia, de cabeça, nosso Orlando, a bola foi à direita do goleiro. Aí vem Diego lançou a bola final, vem Vila Zolina, atenção, rasga ali o grande André, manda a bola para fora, essa lateral, vai ser cobrado, vem para a batida, vem para a cobrança, o grande Edu, aí vem Marimbondo, Edu rolou pro nosso Robinson, lançou aqui na direita, lançamento forte, não deu para o nosso Ali, a bola saiu, é pro Belo Monte vai descendo pelo placar de 4 a 3. Segundo tempo, vai beneficiar o time de campeão, ouro. Bola lançada para ele, com a minha bola vem para fora, galera. E vem Diego, lançamento, e a bola forte demais, a bola ficou de graça. É, mas o nosso Loja acabou marcando, mas em favor do Belo Monte. E vem ele, aí o nosso Orlandão, vem para a cobrança, ele já solta a bola aqui no ataque, intercepta Robinson, vem André de cabeça, a bola acabou saindo, chegou, é pro Marimbondo, vem Marimbondo com o garotinho, Robinson domina, passa a bola, devolve pro Diego, Edu recolheu, virou pro nosso Robinson, foi pra fora, o tempo vai passando, viu, cara, o Palmer, o tempo vai passando, pelo monte na frente. Ainda mais tempo de jogo, para olha a jogada, pintou, tirou Diego, vem Robinson, olha a bola, quinta falta, agora é quinta falta.
campo, porque o Metagui na quinta falta. 4-13 para o fundo pelo Monte. Acertada para o gol pelo Robinson. A bola foi à esquerda do Kian. Vem Kian, vem pelo Monte, lançamento. André rolou para ninguém. Aqui do lado esquerdo. É só bola favorável. É para o time do Maribondo. Vem o garotinho Robinson, dominou. Está cercado, marcado. Recolhe ali do lado esquerdo. Do frente, segura. Passa a bola para o Ari, aqui na direita ali. Devolveu para o Silas. Olha o Silas ali do lado esquerdo. Robinson devolve para o Ari. O Banco Regis e mostrou para ele, hein? Pro Filas? Eu não entendi, Maria, o Ari. O Ari, aliás, Ari, perdão. Eu vou Ari, o Ari não está acontecendo, não sabe o que está acontecendo, está perguntando por que ele chegou amarelo. Ele queria o rosa, ninguém está entendendo. Portanto, realmente foi o nosso Ari, o grande Ari, levou realmente amarelinho. E aqui a falta, direto, tiro direto, é para a equipe do Belo Monte. Aí está o Orlando, portanto, um bom momento. É contra o gol do goleiro Diego. O Belo Monte pode aumentar o placar no segundo tempo desta grande final. Olha o Orlando, preparado, posicionado, autorizado, partiu, chutou para o gol, bateu. Diego, triscou na bola, acabou. Campeão, campeão Belo Monte, na raça, com a fibra, um jogo descontadíssimo, um jogo sensacional do Belo Monte. Vence o jogo pelo placar de 4-3, fechando com chave de ouro o 29º torneio de futsal aqui do Colégio Santa Maia, que leva o nome do grande senhor Oswaldo Zequinado. E o time do o Belo Monte foi sensacional contra o time também sensacional da equipe aí do Maribondo. É, rapaz, parabéns a todos por esse belo espetáculo, uma festa bonita, os jogadores se cumprimentam, fechando o ano de 2012 aqui no Santa Maia com essa festa de confraternização. Os jogadores se cumprimentam. O Maurão aqui, o Maurão, por gentileza. É um jogo que a gente começa jogando pela amizade e termina pela amizade. Parou, aponta, marca a falta. Diga lá, hein, Marco? E a torcida já começou a pedir para o Dourado entrar. Não sei se é por algum motivo, se o Dourado tem uma graninha para o pessoal, mas a torcida pediu para o Dourado entrar. Deve ser uma grande. Atenção, vem ele, vem ele. Ele passou com o Alivão, pintou o André, bateu. Pode ser agora mais um, é para o Maribondo, pode desempatar o jogo. Kian, ele fica na grande expectativa ali, mas preocupadíssimo. Autorizado, Robinson, partiu, chutou! Sabe da coisa, é bom momento para o time do Belo Monte, pode pintar o gol de empate em seu Palmeiras. Nesse momento é uma jogada de grande perigo, apesar de ser dois lances, os jogadores têm que se preparar e fazer uma jogada já ensaiada. Maravilha, portanto ali a vada vai ser cavada. Olha o André, ele rolou, Orlando bateu.
Aqui a bola na direita, é pro time do Marimbondo, vem ele aí, Silas, na cobrança Silas, rola a bola, atenção, rola o segundo. Que é?
4 metros da tua mão. Sobrou pra tu, Serginho. Legal.
o Consentino não veio. Eu gostaria de saber quem pode entregar o troféu. Você entrega? O Consentino ganhou de melhor ator, porque ele não joga a bola, ele só apronta. Então, se você puder entregar pra ele, melhor ator, o Consentino. Porque ele disse que vai parar, vamos ver se ele vai cumprir o que ele falou, né? É pro Carioca, pega mesmo. Legal, cadê o Diego? Cadê o Diego? Diego entrou no time do William, então ele vai responder pelo time do William. Você vai responder assim, tá devendo uma grana, cara? Diego, você é o terceiro goleiro do campeonato. Menos vazado, tá? Diego. Cadê o Luiz? Chega aí, Luiz. Valeu, Luiz. O Rodrigo queria pegar pro primeiro? Ó, primeiro lugar, goleiro menos vazado, é um cara disciplinado, que se cuida, saúde do cara, o cara corre, faz uma alimentação balanceada. São Jorge Santa Cruz. Valeu, Santa Cruz. Brincadeira, mano. 69 o cara fez, brincadeira. Vamos, Jorge, vamos lá. Sexto artilheiro do futebol. Eu não tenho 18º. Cadê o Henrique? Cadê o Henrique? O Henrique está expulso. Está expulso, mas vai pegar. Cadê o Mineirinho? Vicente, vem cá, Vicente. O Vicente tá cheio de medalha, né, mano? Quarto lugar é o Rodrigo. Jogou pouquinho, mas fez um gol. Olha lá, Rodrigo. Valeu, Rodrigo. Terceiro. Aí vem o Gaúcho novamente na chuteira, que é o terceiro artilheiro. Então dobrada a premiação esse ano. Porque para reclamar. Não, é para você parar de reclamar, Gaúcho. Agora o segundo, de novamente o Paulão. Pô, vai que é Rodinha? É Rodinha, tudo. E o André leva mais uma. Time mais disciplinado. Meu. Eu sou premiando também. É o time que tem democracia, mas quem manda é só o Sérgio. Só o Sérgio que manda. Vamos lá, pessoal. Agora tem uma. Jogador mais valioso. Valorizar o Palmer, apesar de que ele melhorou muito sem assim, tirar os outros, mas é um colaborador, é um cara que ajuda, bandeira, pica, carrega a mesa, o jogador mais valioso do torneio. Estou perdendo a palavra, o Palmer
o Palma me ajudou. E nós que habitamos, eu e o Regis, o que, que a gente vai ganhar? Vai! Pra você ninguém falou nada, mas pro Regis, o cara tá fazendo trabalho no shopping de Papai Noel. Aí já não sei como é que é. Capitão, ó, pessoal, é o seguinte, é o 22º ano do torneio, e aí é o seguinte, o Oswaldão, mais uma vez, é vice, hein, Oswaldo? E aí nós resolvemos fazer o seguinte, senta, senta. Vai levar pra casa dele, por 29 anos, o troféu. Esse aqui vai para minha sala de troféus, sempre na gaviola. Né? Não ganhei nada, 29 anos, nada, só vice. Mas eu agradeço muito a turma por ter me valorizado todo esse tempo. E eu não tenho palavras para falar. É mais um para mim. O ano que vem estarei presente aqui, no dia da foto, por gentileza. O time que quiser ser vice, é só me chamar que eu vou dar fotografia. Tá? Ano passado foi o time do Serjão, na final foi vice, e hoje o time do Marimbondo, que teve a fotografia, foi vice. Quem quiser, é só me chamar. Um abraço a todos. Muito obrigado. Para quem não conhece, o torneio leva o nome Zequinata, é ao vivo. Bom, atenção, agora eu gostaria de entregar aquela famoso troféu de anos e anos e anos, que não para, está sempre rodando, ao campeão, que é o time do Marimbondo, isso? Belo Monte. Ah, Belo Monte, como é que é? Belo Monte. Belo Monte, Belo Monte, né? Vamos dizer, Belo Monte. Vou querer que... Quem é o capitão desse time? Aê, Donato! Aquela volta, aquela volta famosa, viu? Espero que segure bem esse troféu. Mais um ano. Foi campeão ano passado? Só que o Palmeiras eu ganhei o último. Obrigado, hein? É, Odinho. Obrigado. Eu lembro, lógico que eu lembro. Fui vice. Levei um troféu, uma medalha muito honrosa. Porque eu, como todo mundo sabe, eu fiquei aqui até o 27º ano, mudei, não pude mais participar, mas eu achei um grande substituto. E nada mais justo do que homenagear o meu grande amigo, Sérgio Chigueira. Aquela volta, meia volta só, viu? Aquela velocidade que só vocês têm, ó. Vamos pegar.
Paracatim? Thank you.